Para começar, vamos ouvir um pouco de música. Passarinhos, passarinhos, vamos trabalhar! Passarinho, que som é esse? Passarinho, ring-a-ding-a-ding, ring, ding-a-ding-ding-a-ding, ding-a-ding-ding, dum dum dum, dum dum dum, ding-a-ding-ding, dum dum dum, dum dum dum. Que som é esse? Esse som é o som do violão, violão. Esse som é o som do violão. Violão é assim.